bem com você? Hoje, dia 3 de janeiro de 2024. Feliz ano novo para você, para sua casa, para sua família. Deus abençoe seu ano, que seja um ano que você viva o sobrenatural de Deus, que você viva as bênçãos, as maravilhas do Senhor na presença dele, e que esse ano seja o ano do seu milagre em nome de Jesus. Esse é o primeiro vídeo da rotina aqui de casa, né? Após o final de ano, porque eu viajei, então teve bastante vlogs. E eu retornei ontem à noite. Então vocês já imaginam hoje como que tá a casa, né? A casa ficou 15 dias fechada. E aqui tem bastante poeira. E tem bastante desorganização também, porque eu trouxe as malas de viagem, tá no carro ainda, só tirei algumas. Então tem muita coisa para fazer hoje. E aí, gente, eu fiquei podre de cansada. Porque a viagem foi 13 horas de viagem. E a gente com criança pequena, que eu tenho a Juju de 2 anos, não é a mesma coisa. Você não dorme, você não descansa, né? Porque a Juju só dormiu 2 vezes, acredita, nessa viagem. Então, eu tava mega cansada. Eu dormi muito, gente. Eu dormi ontem das 9h30 da noite. Acordei hoje 9h30 da manhã. Então, eu dormi muito. Aí, tomei um cafezinho reforçado agora. E bora começar aí essa rotina de dono de casa, essa nova rotina de 2024. Ó, Juju acabou de acordar. Juju acordou na introdução do vídeo, gente, mas eu vou mostrar pra vocês como que tá aqui, porque tá com muita poeira, principalmente na minha varanda. Então, eu já vou começar lavando a varanda, porque se eu não lavar essa varanda, parece que pra mim limpar aqui dentro de casa não vai fluir, porque ela tá com muita poeira. Então, qualquer ventinho que bater já vai trazer vento, vai trazer poeira pra dentro de casa. Vou mostrar pra vocês como que tá lá fora, que a gente vai começar por lá. E daí, conforme eu for fazendo, eu vou mostrando pra vocês. Se você gosta desse tipo de conteúdo, de faxina, limpeza, organização, se inscreva aqui no canal, porque nesse ano vai ter muito vídeos assim, motivacionais de limpeza e organização. Deixa aqui o seu like, tá bom? Que é muito importante pra mim. Se inscreva no canal se você não for inscrito. E deixa aqui nos comentários o que você tá achando desse vídeo. Então, simbora lá. Olha isso aqui. A mesa. Tá dando pra escrever, né, ó? Meu Deus. O chão também tá cheio de poeira. É a Júlia que escreveu aqui, ó. A Júlia é minha vizinha. Então, tá tudo cheio de poeira aqui, a mesa. O lustre aqui também, acho que deu um vento, ele desceu. Depois o Natan pra derrumar aqui. As pedras aqui. Olha aqui, gente, tudo cheio de poeira. Meu Deus. Olha isso aqui. O vento, né, vai trazendo as folhas. A pia aqui, ó, cheio de poeira. Armário. Enfim, né? Ó, fogão aqui. Tá dando pra escrever no fogão também, ó. Olha de poeira. Misericórdia. Oi, meu amor. Mamãe vai pegar você. Bom, gente, é isso, né? Então vamos começar por aqui, lavando aqui essa varanda, porque senão não dá pra limpar lá pra dentro. Essa planta minha aqui morreu. O dó, gente. Ela acabou morrendo e tá brotando aqui. Agora eu não sei se eu tenho que tirar esse que tá morto pra ver se brota o resto. Eu tenho que dar uma pintada pra minha mãe. Se vocês souberem, vocês me falam. Que ela já tinha morrido antes de eu viajar. E eu viajei. Bom, gente, aí é isso. Vamos então começar aqui essa limpeza, porque as horas não esperam. Tô até desanimada, porque é muito bagunça. Parece também, gente, que como eu fiquei fora, o mato tomou conta, né? Olha aqui os matos que nasceram aqui. A grama tá alta. Foram só 15 dias, mas dá uma diferença na casa. Parece que a casa ficou abandonada. Olha aqui também, de mato nesse corredor. Vamos ter que capar esse mato aí, depois que o sol esfriar. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just in.
To fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch you. Gente, finalizei aqui. Acabei de lavar aqui, né, a varanda. Faltou finalizar, né, com os móveis, passando o produtinho que eu gosto de passar ali. E também colocando as coisas no lugar. Até lavei minha flor, que tava toda poeirada. Mas aí aqui eu já lavei aqui o chão. Limpei a mesa, falta limpar o lustre, que aí eu tenho que descer a cadeira pra me limpar. Mas aí agora tá tudo limpinho aqui na varanda, então eu posso ir lá pra dentro. Vou deixar pra finalizar, assim, essas coisas, colocar as coisas no lugar no final de tudo. Eu sou dessas, né? Eu tenho um problema de colocar as coisas no lugar. Então, eu deixo pra última hora.
e eu vou limpar aqui dentro. Só que aí deu a hora do almoço. Como eu viajei e eu não tirei carne do congelador e também não tem feijão cozido, eu vou fazer só um macarrãozinho aqui pra gente. Eu tô finalizando aqui. Aí eu almoço e pego na casa de novo. Aí eu vou pegar aqui, gente, embaixo, porque esse chão da sala tá muito sujo, entra muita poeira por baixo dessa porta mesmo fechada. Então eu quero jogar uma aguinha aqui, assim, nesse chão, tirar a poeira dos móveis, colocar as coisas no lugar e jogar uma água aqui no chão, porque precisa, não tem jeito. Pós-almoço aqui, gente, acabamos de almoçar, só lavei aqui umas vasilhas, mas aí a cozinha tá toda suja, então agora eu vou limpar a cozinha pra depois limpar a sala. Natan tá tirando as coisas lá do carro. Vou começar organizando as coisas aqui. Tem coisas que o Natan já tirou do carro. Isso aqui eu vou lavar e guardar. Isso aqui tem uns 35 anos, mais ou menos. Era do meu avô e da minha avó. Esse bolinho era do meu avô e da minha avó. E eu perdi meu avô, né? Tem um mês. Aí eu fui pra Minas. Aí eu pedi pra esposa dele me dar uma recordação dele. Aí ela me deu esse bolinho aqui, que era da... que meu avô e a minha avó tinha ganhado. Minha avó faleceu já tem mais de... tem uns 30 anos que a minha avó faleceu. E aí ele guardava esse bolinho. E ela passou pra mim agora. Eu vou lavar ele e guardar com muito carinho, né? But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. Tell me, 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 tell me
Bom, gente, a varanda aqui ficou assim. Limpei a mesa, limpei o lustre, limpei o chão, né? Lavei. Mas já ventou aqui. Já teve a rir de novo. Minha planta tá aqui, eu aguei ela. Mas aí eu perguntei pra minha mãe não me respondeu ainda se eu preciso arrancar aqui pra ela brotar mais. Porque tá vindo um monte de brotinho, né? Como eu falei pra vocês. Se alguém souber aí, me fala, eu tenho que cortar ela. Ou se eu tenho que tirar a raiz, me falem aí, gente, porque ela tá morta, coitada. Aí aqui, eu limpei aqui a bancada, limpei meu fogão, passei aquele mesmo produtinho que eu passei na mesa aqui, tá? Nesses armários. Aí aqui tem umas bananas que eu trouxe lá do meu pai, né? Que minha mãe colhe lá, minha mãe e meu pai. Essa banana é bem docinha. Aqui, eu limpei aqui a cozinha. Aí eu deixei bem aqui, ó. O bulizinho, sabe? Que eu ganhei, que era de meus avós, mas eu acho que eu vou guardar ele no armário, porque Deus me livre, gente. Quero guardar pra sempre, não quero que quebre. Mas ele é tão lindo, né? Deixei aqui por enquanto. Aí joguei uma água aqui no chão, porque tava com muita poeira. Aí fica bem limpinho aqui o chão, ó, quando joga água, tá vendo? Fica brilhando. Limpei aqui a mesa, passei um álcool. Limpei tudo aqui, tudo cheirosinho por aqui. Aqui a mesma coisa. E aqui na sala a mesma coisa. Aí aqui na sala ficou assim, gente, tudo limpinho, cheirosinho aqui também. Lavei tudo, limpei o sofá, né? Então ficou tudo limpinho por aqui. E é isso. Gente, hoje eu não limpei os quartos, né? Pra não ficar muita coisa, porque como a casa tá bem suja de poeira, eu também vou ter que dar um pega especial nos quartos. Eu não iria conseguir, porque eu tô terminando essa limpeza aqui, já são 5 horas da tarde. Então, vou deixar para o próximo dia, né, que é amanhã, para me limpar os quartos, e aí eu gravo para vocês. Então, se você gostou desse vídeo aqui de faxina, deixa aqui o seu like, que é muito importante para mim. Nesse 2024 vai ter muitos vídeos de faxina, vou ter uma sequência de vídeos de faxina aqui, que eu sei que vocês gostam bastante. E também vai ter vlogs, gente, mas mais focados em vídeos de faxina, de cuidados com o lar, tá? Quero compartilhar com vocês, porque acaba me motivando também. E é isso. Espero muito que você tenha gostado dessa limpeza. Me diga aqui o que você achou. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ative o sininho para você não ficar por fora de nada, tá bom? Deus abençoe grandemente você, sua casa, sua família. Agora eu vou tomar um banho. Porque, gente, todo ano eu gosto de fazer uma carta pra Deus no início do ano. Então, hoje já é dia 3, já se passaram 3 dias, geralmente eu faço no dia 1º, e eu preciso fazer essa carta, e eu quero fazer hoje à noite. Eu fiz a do ano passado, tá guardada ali, e aí eu gosto de ler, tá, o que eu escrevi no ano passado, pra ver como aconteceu em 2023, e não foi diferente, né, todo ano eu faço isso, já tem o quê, uns... A gente, antes de eu casar, já fazer isso. Então, eu fiz 9 anos de casado. Imagina, tanto de tempo que não tem. E todo ano, quando eu vou ler a carta, sempre Deus me surpreende. Porque eu coloco pra Deus as coisas, o desejo do meu coração. E Deus sempre me surpreende muito além, sabe? Então, sempre agradeço e falo pra Deus uma carta de oração, né? Para o próximo ano. Então, eu te convido a fazer isso. Faça sua carta, faça sua oração. E eu vou fazer a minha hoje de noite. Vou pegar também e vou ler a minha carta do ano passado, porque eu não lembro mais o que eu escrevi, mas como eu falo pra vocês, Deus sempre me surpreende. Então, eu vou pegar minha carta pra ler, porque como eu tava viajando, não li ainda. E é isso, te convido a fazer isso junto comigo. E Deus abençoe você, sua casa, sua família, grandemente. Amo vocês, beijo no coração.